As casas necessariamente têm que fazer algum barulho ou fazem algum barulho? Você sabe reconhecer quando há um barulho em específico não é algum barulho da sua casa, da geladeira instalando ou algo assim? Você sabe identificar? Então vem comigo descobrir agora. Eu sou Vanessa Lima, você está no canal Vanessa Lima e hoje eu resolvi fazer um vídeo muito interessante, gente. Um vídeo muito interessante que é o seguinte: eu ao longo dos anos da minha vida, de experiência de vida, eu fui vendo, porque eu sou muito assim, eu pego as coisas no ar, muito observadora, muito, né, detalhista, assim, eu percebo as coisas, né? Desculpa, gente, por ter balançado a câmera aí, mas eu tô com o monopod aqui e ele tá meio bambo, meio mole. Então, gente, minha bebê tá fazendo barulhinho aqui atrás, daqui a pouco eu vou ter que pegar ela. Então, ao longo dos anos, eu fui percebendo que todas as casas que eu já morei e moro, sempre tem um barulhinho, um estalar, um bater, né? Todas as casas, todas. Eu acho que a única casa que acho que fez menos barulho, assim, que quase não teve barulho, foi uma casa de aluguel na cidade de Americana. E olha que era muito antiga e a casa era linda, linda, linda. Acabei de escutar um tique aqui. Só que essa casa que eu tô, ela estala muito. Eu não sei se é por causa que os vidros são tudo, as janelas, melhor dizendo, é tudo de vidro fumê e a porta. E eu percebi que ao longo do dia ela esquenta muito. E quando vai caindo a tarde, esfria. E eles falam que faz um efeito. Ah, eu esqueci como que é o nome, que é negócio de física, sabe? Que eu não entendo direito. Então ocorre um fenômeno lá que faz, né, estalar, porque tava quente. E aí, como veio o ar frio, começou a esfriar. Quando começa a cair a tarde, começa a esfriar, né? E tava bem quente a janela, porque a gente põe a mão na janela e a gente sente bem quente. Pega o sol o dia todo, praticamente, em algumas das janelas, né? E mesmo quando que não pega o sol, fica bem quente. E aí estala bastante. Quando vai cair na tarde, quando esfria. Então hoje eu vou andar pela minha casa, eu tô sozinha hoje. E a gente vai prestar atenção, só tá eu e a Isabela, tá? O meu esposo saiu e a gente vai prestar atenção em alguns barulhinhos, alguns estalidos, algumas coisas. E às vezes eu percebo que não é um barulho diferente, um barulho esquisito, um barulho que não é da casa, que não é algum barulho, o barulho que eu costumo, né, ouvir assim no meu dia a dia, que eu sei que é da casa mesmo, que é da rotina da casa, que é do dia a dia, né, que é o de sempre. E é onde a gente fica com a pulga atrás da orelha. Então vem comigo que eu vou dar um jeito de segurar a câmera aqui com uma mão e pegar a Isabela. Bom, por enquanto ela tá quietinha. Se ela ficar quietinha, sem problemas, eu posso sair por aí sem pegar ela. Mas se ela começar a choramingar, deixa eu ver como que ela tá aqui. Tá meio tranquilinha. Ai, só tá regurgitando. Peraí, gente. Peraí. Muito bem, gente. Vou tentar não mostrar muito ela, não quero expor ela. Com a Isabela nos braços. Ai, peraí. Ai, tá difícil aqui pra mim. Eu vou ter que ficar com a câmera assim, ó. Tá uma bagunça lá no fundo, porque é tanta coisa que eu uso com ela, que é inalador, como chama? Que ela tá fazendo inalação, é soro. Ai, eu vou deixando tudo ali em cima pra ficar mais fácil. Eu vou ter que fazer assim, gente. Vou ter que ficar com a cabeça meia... É difícil, gente, gravar com bebê, você acha? Você acha que é fácil? Eu não quero expor ela, entendeu? Eu sozinha pra gravar, eu não tenho como gravar aqui, alguém pra gravar. Então vamos ver se eu consigo. Então, eu tô, ali é o banheiro, tá? Eu tô saindo do quarto agora, tô indo de marcha ré. Enfim, gente, eu vou fazer um pouquinho de silêncio,
vocês só ter uma ideia de como que é a casa quando ela tá, assim, sozinha, tá bom? Quando não tem ninguém, ou eu tô sozinha, ó. Vamos lá, agora vamos fazer o silêncio. Esse barulhinho é o da Isabela, tá, gente? Esse resmunguinho, vocês sabem, né? Vocês escutaram o estralo? Vamos ali. E esse tique, tique, tique é o relógio que tá ali na cozinha. Então, aqui é o seguinte. Aqui a minha geladeira, ela é muito barulhenta, desde que eu comprei. Eu até quis levar ela, falei pro meu esposo pra gente ver lá com a loja, que eu achei que era algum tipo de problema que veio com problema a geladeira, porque eu nunca vi uma geladeira pra fazer tanto barulho assim, gente. Apesar de que ela gela bem, funciona tudo bem, mas foi a primeira geladeira que eu comprei na vida que era tão barulhenta. Ela estala. Ela faz vários estalidos, mas eu aprendi a identificar o estalo dela mesmo. Às vezes ela dá a louca que faz um estalo mais diferente, a gente pensa que não é a geladeira, mas depois eu me dou conta que é a geladeira. Então essa geladeira faz muito barulho, então a gente já sabe que é da casa, que é realmente a geladeira. Ali atrás, cadê? Olha lá, estão vendo? O relógio, né? Temos o relógio. Então, ó. Acabou de fazer um barulhinho flock, flock. Que não é o de rotina, tá vendo? Tem alguns barulhos que às vezes faz que não é conhecedor meu. A gente fica com a pulga atrás da orelha, né? A gente não sabe o que poderia ser. Aqui é o quarto do meu pai, ele faz uns barulhos esquisitos também. Lembra que eu fiz um vídeo, Minha Casa Assombrada? Que até depois o barulho parou e tal, que a minha casa tava fazendo aqueles barulhos quando meu pai tava aqui, só que parece que voltou. Porque de vez em quando, ó, eu tô vindo pra sala, de vez em quando eu escuto uns barulhos meio esquisitos, sabe? Uns barulhos que não é da rotina da casa, não é da casa, assim, não é estalido dos vidros, porque vocês podem ver, ali é o outro banheiro. Eu vou virar aqui, vocês podem ver que é vidro, ó. A porta da sala, a porta da cozinha, todos os quartos é tudo de vidro, vidro fumê. Aqui não vai dar porque a luz tá muito forte ali entrando. Então, gente, tem barulho que faz, é tipo assim, parece que alguém sussurrou na casa, alguém falou alguma coisa sussurrando, ou passada, ou passos, ou gente, sabe aquele farfalhar de roupa? Quando a pessoa tá com uma roupa meia larga assim, ou a roupa esfregando no corpo, assim, e aí acabei de escutar um barulho que me gelou a espinha. Gente, eu me arrepiei toda agora. Não sei se vocês ouviram. Eu tô sozinha em casa, gente. Não vou negar que eu não senti medo, porque eu sou humana, mas... Então, esses barulhos assim, farfalhar de roupa ou mexendo em alguma coisa na casa. Que foi, meu docinho? Que você tá incomodada? Ai, deixa eu levantar ela um pouco aqui, gente. Então, e são alguns barulhos que você vê que não, né? Parece que alguém mexeu na casa, alguma coisa assim. Não é sempre, né? De vez em quando. Uns estalos diferentes dos estalos das janelas, como se diz, da porta, né? E uns barulhos diferentes. Mas eu vou me instalar em algum lugar aqui. Vamos pra lá, porque aqui passa muito carro. Vamos ficar um pouquinho aqui no corredor, escutar um pouquinho.
Eu não sei se aquele barulho lá da sala vocês ouviram. Vamos encostar aqui um pouquinho. Vamos escutar um pouquinho. Gente do céu, se eu falar agora, vocês não acreditam. Não sei se é porque eu tô fazendo esse vídeo e é psicológico, mas a cama do meu pai é de mola. É cama de mola. Aquelas antigas. Que foi, Belinha? E aí... Esse foi a lona lá fora. Quando a pessoa... Ai, ela não vai deixar eu terminar o vídeo. Peraí, filhinha, daqui a pouco eu vejo o que você quer. Aí quando a pessoa se mexe na cama, se vira na cama, faz aquele barulho, umas molas, sabe aqueles colchão barulhento? Aqueles colchão de mola barulhento, tô tendo que balançar ela aqui. Eu acabei de ouvir como se alguém estivesse se mexendo na cama do meu pai. Gente, eu vou ter que dar uma parada nesse vídeo, não vai ter condições. Ela mamou já, agora em pouco, não sei o que ela tá incomodada. Enfim, eu ia fazer o silêncio, nem deu. Já deu 11 minutos e eu não consigo gravar. Peraí, gente. Enfim, tá meio complicado por causa da Isabela. Mas vamos tentar continuar esse vídeo. Vamos fazer um pouquinho de silêncio de novo aqui. Vou até ficar assim, pra vocês não ficar vendo só a parede. Ah, mas a claridade vai... Isso. Ó, vamos escutar. Essas fungadas que vocês estão ouvindo é da Isabela, tá, gente? Esses murmurinhos, essas coisas. Vocês vê que hoje... Ai, peraí, Belinha. Vocês vê que hoje a casa tá tranquila. Só aquele barulho que eu ouvi da cama não tá muito tranquila, não. Não tá muito tranquila. Mas assim, geralmente, é assim, não é sempre, mas é de vez em quando. Acontece de, né, tem uns barulhos diferentes. Mas vocês viram que tem um barulho tipo de uma lona, fazendo barulho que é lá no fundo. Uma lona que a gente colocou na lavanderia pra quando chove molha muito lá, né? O barulho do... Esse barulho não foi... Não sei se você escutou, esse não é do dia a dia. Hoje até que tá agitada a casa. Esse não é. O barulho do tique, Ai, do relógio. Os estalar da geladeira, o barulho da geladeira funcionando, que é o normal. Mas hoje tá fazendo uns barulhinhos que não é normal. Então assim, por que as casas fazem barulho? Sinceramente, eu não tenho uma resposta pra dar pra vocês. Eu não sei porque as casas fazem barulho, mas todas as casas que eu morei, todas praticamente, só aquela casa que eu falei de Americana, ela não fazia barulho quase. Mas fazia uns estalidos, umas coisas. Eu não sei se é as madeiras das portas, o madeiramento, algum forro que tem, porque essa aqui não tem forro, né? Mas é as janelas mesmo e tal, como eu expliquei já. E eu não sei por que as casas fazem barulho, mas eu acho assim que alguma explicação lógica tem. Aí às vezes, é claro, né, a gente não é só carne, a gente não é só matéria, a gente é espírito, né? E o lado espiritual também existe, né, gente? Eu acredito também. Então, às vezes é algum espírito que a gente basta repreender, né? E a gente estando com Deus, eles não têm poder de fazer nenhum mal pra gente. Então, ela tá prestando atenção aqui na câmera, a Isabela. Então, eu acho que são vários, pode ser vários fatores, né? A casa sendo aquecida durante o dia e quando vai, que nem eu falei, né? Aquele efeito que acontece quando vai caindo à tarde, vai esfriando, né? E enfim, aí eu vou sentar um pouquinho aqui com ela, porque ela tá pesando barbaridade, vocês não têm ideia. Nossa, que susto que eu levei agora. Meu esposo chegando. Tá vendo? Não mexe.
forte com quem tá quieto. Tá sonhando aí? Cutuca a onça com a vara curta, que acha, quem procura acha. Eu fui fazer esse vídeo e fico assustada agora. Ai, quem manda cutucar? Ai, cutuca pra ver. Por isso, gente, eu não gosto de fazer esse tipo de vídeo. Eu não gosto, porque parece que quando a gente mexe com essas coisas, mas o vídeo não era nesse sentido de terror, essas coisas, entendeu? É no sentido disso que eu tô falando, algo mais físico, algo mais da explicação física, né? Então, eu acho que às vezes pode ser que aquece durante o dia e aí vai caindo à tarde, vai, né, pegando o ar frio e a parte que tá quente, sei lá, faz um estalido porque tá acontecendo um efeito físico que eu não sei explicar. Algum professor de física aí explique, por favor. Deixa nos comentários. Então, porque aqui acontece realmente isso com as janelas. As janelas, elas pegam muito calor durante o dia, né? E não sei se é porque é de vidro, não sei se... Bom, as janelas lá das outras casas estalava também um pouco, estalava, mas não como essas. Parece que vidro, quando ele aquece durante o dia e depois esfria durante a noite, ele, durante a tarde, ele parece que estala mais, sabe? Faz um estalido, né? Eu tava com vontade de fazer um vídeo à noite, mas, gente, eu não gosto de mexer com essas coisas, eu tenho muito medo. De repente a gente, sei lá, ressuscita alguma coisa que a gente não quer, né? Mas eu achei interessante, né, a gente escutar esse barulhão todo. É do meu esposo, tá, gente? Entrando aí com as compras. Então, vocês viram que, não sei se apareceu na filmagem aí, que teve alguns barulhinhos. Que eu falei que não é... Ai, a Isabela acabou de meter a mão no monopode aqui. Então, eu falei que não é do normal da casa, né? Fazer esses barulhos. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ai, Isabelinha, você tá escorregando, meu amor. Ai. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha a bagunça do Lima lá no fundo. Que vocês viram que faz, né? Uns estalinhos, umas coisas. Tem coisa que não é da casa mesmo. Mas essas coisas que não é da casa, do dia a dia, que eu estou acostumada a sempre ouvir, mas só de vez em quando que dá esses outros barulhos que é diferente. Então, esses eu não sei explicar. Realmente eu não sei. Pode ser que seja espiritual, alguma coisa, eu não sei, gente. Mas você vê que praticamente, bom, eu não sei com vocês, se a casa de vocês, todas as casas que vocês moram, mas pra mim, a experiência que eu tenho é que praticamente... Acabou de regurgitar, vou ter que trocar ela. Pra mim, praticamente todas as casas fizeram barulho, né? E a minha explicação é mais algo físico mesmo, de calor... E aquece, esfria, e às vezes o forro, por algum vento que entra, né, alguma rajada de ar assim que passa, alguma coisa, sempre tem uma explicação física, né, mas às vezes também é espiritual. Então, vocês viram que interessante? Casas geralmente fazem barulho, né, e é isso aí, gente, a explicação que eu tenho é essa. Obrigada por ter assistido até aqui, desculpa pelo transtorno aqui, da dificuldade de gravar com a bebê, que é difícil. Então, até mais, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Valeu!